Mano, eu tô pensando aqui em fazer uma loucurinha na conta do Irineu, já que ele tá na Good mesmo, já ganhou uns sorteios aí, dá pra arriscar na conta do homem. Opa! Beleza! Na última ela veio! Compre e venda skins no Marketplace Internacional do CSGO.net, o Market CSGO. Nele você encontra skins com preço muito abaixo da Steam. Eles aceitam diversos métodos de pagamento, Pix, PicPay e até mesmo cartão de crédito. Também é uma ótima escolha para você que quer vender suas skins, anunciando elas para todo mundo poder comprar. E com saque via Pix. Negocie skins agora mesmo no Market CSGO. Link na descrição. 5, 4, 3, 2, 1. Irineu. Caralho, Irineu, tu tá muito sortudo, porra. Ó, o Irineu nunca tinha ganhado sorteio. Ele ganhou um sorteio no mês 9, no dia 2 do 9. Aí ele ganhou no dia 10 do 11. Aí ele ganhou segunda-feira. E aí ele ganhou de novo agora, hein? Em 3 meses, ele ganhou já 4 sorteios. Bora, guys, estamos aqui na conta do Irineu. Irineu, você não sabe nem eu. Vamos depositar aqui pra ele, é claro, usando o cupom PROFIT, que dá 30% de bônus. $150, vai virar 195. E fé. Mano, eu tô pensando aqui em fazer uma loucurinha na conta do Irineu, já que ele tá na Good mesmo, já ganhou uns sorteios aí, dá pra arriscar na conta do homem. Triste ele não vai ficar, tá ligado? É triste quando nós entra na conta de alguém pela primeira vez e já mete o louco. 3,10%. O que a gente vai fazer? A gente vai vir no aprimoramento, vai colocar uma skin de $10. Pode ser uma... um agente desse. Vai colocar 3,10%. E vamos skipar 10 red. 1, 2, 3, 4... 5, 6, 7, 8. Qual pro Vebli? 980. Seria uma AK-47 de $190. Beleza. 8, né? 9, 10. Agora zera a contagem. Vamos pra mais 10. 1, 2, 3. Ai, brincadeira isso. 3, né? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zerou a contagem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Agora a gente abre uma invisível. Não veio. Mais 10. 1, 2, 3, 4, na verdade 9, né? 5, 6, 7, 8, 9. Beleza? 3. Aqui no caso seria o 10. Ai, NT. Puta que pariu. Agora mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Ah, de novo, mané. Nós tá acertando o timing, mas porra. 95,9. Caralho, imagina se fosse o 9999. Era a Alp Gangner de $10 mil, irmão. Nós perdeu uma Alp Gangner de $10 mil por causa de um número. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Fé. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Fé. Go! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, nove, dez. Por favor, uma Alp Gangner, vai.
Passa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E aqui é fé. Opa! Beleza! Na última ela veio. Era a última chance nossa na Invisible. Veio o Probably Fair 974. Perfeito. Ganhamos a AK Case Hardened de $190. E mais algumas skins de $10. Então, no total, o Irineu saiu com $230. E, mano, ressaltando o fato de daquele Probably 9599. E se aquele 5 fosse outro 9, teria a porra de uma Alp Gangne de $9,500. Foi muito close. Acontece, tá lá, saiu grandão. Saiu com a AK, saiu com a USP, com a gente, com a Glock, com a P2000. Todos esses Probables aqui teria pago na Invisible. Só que aí o que que acontece? A gente não teria uma grande quantidade de tentativas na Invisible. Aí eu tava fazendo basicamente um 10 pra 1. 10 skip head, 1 Invisible. 10 skip head, 1 Invisible. No final deu certo. É isso que importa. Vamos fazer aqui a abertura das caixas gratuitas. 6, 7, 8, 9, 10. Ó, aqui seria o 10, mano. 84, não pegava nada na Invisible, não. Esse 10 pra 1 tá talvez interessante, velho. Tipo, a 10 tem na Invisible. Vou tentar uma paradinha, $14. Ah, mano, eu ia vender pra abrir outra Invisible, mas melhor não. Se tiver outra, eu faço isso. Não veio. Não, beleza, eu vou ficar. É mais $21. $21 é mais de R$100, pô. Mas eu acho que aqui nós forrou pra ele pra cima de $250. Vamos ver. Vai esperar chegar aí a outra AK, mas a gente já vai saber mais ou menos o preço dela daqui a pouco. Hoje foi a partir dessa P2000 Elemental de Fogo. R$60 a P2000. O agente mais R$81. Pô, tá valendo a pena pegar esse agente lá no CSGONET, hein? Lata por menos de $10 na Steam, ele é 81. Aí, Glock Vogue, é, nova de fábrica, R$66,95, R$67. Essa USP Traitor bem desgastada, R$63. Tá vendo? As skins de $10, tudo aqui, ó, R$63, R$60 e pouco. Esse agente aqui, R$80 e pouco. E a AK Aquecimento de Aço Veterana de Guerra, R$1.380. E ainda tem a outra AK que acabou de chegar também aqui no inventário dele. É uma testada em campo museu, R$140. Mano, forramos pra ele quase R$1.800 nessa brincadeirola. $308, sendo que eu depositei pra ele $150. E pra ele, 100% gratuito. O sorteio mensal de novembro está um absurdo. Serão R$130.000 em skins para 19 vencedores diferentes. Alp The Prince, Alp Hidra do Deserto, Glock Fade e todas as facas Marble Fade do CS. Entre elas, Butterfly, Karambit, duas M9 baionetas, Talon e muito mais. Basta depositar no csgo.net utilizando o cupom PROFIT e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Não fique de fora dessa. Boa sorte a todos. Mano, agora vamos dar uma olhada. Eu acho que o principal, né? A AK Aquecimento de Aço foi a principal skin que a gente pegou. Vamos dar uma olhada pra ver se ela veio com alguma coisa especial. Ó, ela não veio com muito azul, mas o pente dela tem um azul legal. Parece até uma chama azul do pente. E ela tá bem dourada, mano. Ela tá bem dourada. É uma AK interessante. Ainda mais um 08 bola-bola, né? De grátis. Tá maluco. Fala pra mim quem recusa uma casinha dessa daí de grátis. Parabéns, Irineu, Irineu. A gente forrou na conta dele abrindo a caixa Invisible numa estratégia um pouco diferente. Esquipa 10. Tem nela. E pra 10, tem nela. Caixa Invisible, vocês sabem como é que entra nela, né? Via URL. Você pode entrar em qualquer caixa aqui do CSGONET. Aí você
muda o final. Tá vendo aqui? É Casey barra Boonjay. Aí tu coloca aqui, Invisible. Só que com I maiúsculo. Primeiro I. Aí vai abrir ela aqui. Ela é uma caixa que tem pouca chance de dar bom. Ela é muito cara, porém, alto risco. Alta recompensa, pode vir até a Alp Gangner de $9,500. E quase que nós pega uma hoje. Foi no detalhe, por causa de um número. CSGO.net, cupom PROFIT, 30% de bônus no seu depósito. Rama!